Estamos aqui novamente para mais um vídeo, mais uma entrega de uma caixa de suculentas. Estamos aqui na cidade de Ourinhos. Eu acredito que é interior de São Paulo. Cidade de Ourinhos, mostrar aqui para vocês aqui um pouco. Lá ao fundo da cidade lá, cidade de Ourinhos. Vocês viram aqui o trajeto que nós já percorremos aqui chegando na cidade. Estamos aqui para fazer mais uma entrega. Entregamos caixas de suculenta para muitas mulheres que participaram da promoção hoje. Quem participou da promoção foi um homem, Quem disse que os homens não gostam de suculentas, não é mesmo? Gostam bastante. Gostam sim, foi ele que participou. O nome dele, Diego. Diego participou da promoção. A gente vai lá ver se encontra ele em casa. É um dia de semana, talvez ele não esteja em casa. Mas nós temos também o nome da esposa dele ali. Qualquer coisa a gente vai tentar contato para deixar a caixa de suculenta aí com eles, tá bom, pessoal? Já avisando o pessoal aí que está participando da promoção, tá bom? A gente vai tentar chegar em máximo de lugares possíveis, tá bom? A gente já está chegando aí quase a 10 caixas de suculenta já distribuídas. E por incrível que pareça, tá, pessoal? No nosso estado ainda não foram distribuídas nenhuma caixa de suculenta. Pois é. Somente em outros estados. Ou seja, a ideia, a promoção, ela não vai acabar agora, tá bom, pessoal? É só uma questão de longo do tempo a gente está programando. A gente já tem programação para o estado do Rio de Janeiro, a gente já tem programação para Espírito Santo, temos programação para Minas Gerais, programação para o Distrito Federal, Goiânia, tem bastante programação aí pela frente aí, e os outros estados também, Norte e Nordeste, nós também aí vamos procurar entregar as caixas de suculentas aí, tá bom, pessoal? Então, continue participando aí, tá bom? E logo, logo, vai ter um vídeo que nós vamos lançar um desafio. Nós vamos lançar um desafio aí para ver se a gente bate uma meta de inscritos no canal, aonde nós vamos dizer, triplicar a quantidade de caixas de suculenta que nós vamos distribuir. Essas aqui, pessoal, em média aqui, ó, vocês podem ver, ó, em média de 10 suculentas. 10 suculentas mais ou menos dentro de cada caixa estão indo. A promoção eram 150 potes, então vai dar uma média ali de 10, 15 caixas mais ou menos de suculenta, tá bom? Que nós vamos distribuir nessa promoção. Mas nós vamos lançar um desafio para vocês, aonde a gente vai triplicar essa quantidade para alcançar cada vez mais e mais pessoas. Ou seja, nós queremos ser um dos canais que mais distribui para vocês, para os nossos seguidores do canal, para os nossos inscritos, distribui para vocês uma quantidade aí realmente de presente que não vai nem chegar aos pés ou vai chegar ao merecimento que vocês realmente têm, que demonstram a confiança no nosso trabalho. Tá bom, pessoal? Vamos lá entregar essa caixa de suculenta. Vamos ver se a gente encontra o pessoal lá. Acompanhe conosco no vídeo aí, pessoal. Vamos lá. Vamos ver se é aqui mesmo, pessoal.
Boa tarde, senhores. Diego mora aqui? Diego mora aqui. Só que ele acabou de sair para ir pro serviço. Quem é você? Eu sou a esposa dele. Como é que é seu nome? Você pode aparecer? Posso aparecer. Você sabe quem eu sou? Eu sou da... A ele que segue essas partes de planta. Você pode receber uma premiação por ele? Posso. Muito prazer. Tá aqui, pessoal, canal Universo das Suculentas. Ele se inscreveu na promoção Universo das Suculentas. Foi você? Exato, ele usou seu perfil no Facebook. Nós somos do Rio Grande do Sul, entregando pessoalmente em São Paulo, cidade de Ourinhos. Tudo bem, prazer. Cidade de Ourinhos, entregando uma caixa de suculento. Obrigada. A esposa do Juliano tá aqui para receber. O pessoal que tá aparecendo na filmagem pode ser publicado no YouTube? Pode. Ah, então tá bom, então. Aqui, pode aparecer? Aqui, ó. Tá aqui. Família toda completa. Família toda aí, aqui, ó. Tchauzinho pro pessoal do Universo das Suculentas aí, ó. Olha lá, ó. Pessoal, tudo. Obrigado, pessoal. Agradeço o Juliano. A gente agradece por acompanhar o nosso trabalho. Né? Com certeza a gente... Nós somos do Rio Grande do Sul. Rio Grande do Sul. Viemos entregar e foram contemplados em ganhar de presente uma casa. Ele vai participar, ele vai. É? É, aqui tem, ó, tem um pouco ali, tem um pouco ali. Ah, que bom, que bom. Que bom. Então tá bom, então. Uma premiação aí pro Diego. Na verdade, a gente entregou aí pra Juliana, a esposa dele, aí na cidade de Ourinhos. Obrigado aí por ter participado. Aí, pra todo o pessoal que não participou aí, continuem participando, né? Rafael, pra onde que a gente vai agora? Tamo aí, ó. Tamo na estrada. Então, é sem rumo, sem endereço fixo onde a gente vai parar. Vamos levar aí a surpresa aí para o pessoal que está participando da promoção. Obrigado a todo mundo aí, pessoal. Quem puder aí, deixa o seu like aí. Às vezes o pessoal assiste o vídeo aí, não custa nada, deixa o seu like aí. Com certeza o YouTube impulsiona cada vez mais os vídeos aí para o pessoal que curte a parte de suculentas e cactos. E a ideia é essa, a ideia é quanto mais o YouTube incentivar, mostrar esse vídeo mais para o pessoal. Quanto mais inscritos tiverem no canal, mais a gente vai disponibilizar quanto mais prêmios para vocês. O objetivo é a gente trazer e expandir essa felicidade que as suculentas e os cactos realmente nos trazem e proporcionam a cada um de nós. Pessoal, obrigado a todos aí que têm acompanhado. Valeu, estamos na estrada. Quem sabe o próximo pode ser você. Fiquem de olho aí, pessoal. Acompanhem os próximos vídeos. Tchau!